Olá, seguidores! Sou eu, Skyler! Solte agora! Como você se atreve? Socorro! Alguém! Você tá falando comigo? Vai, Skyler! Não tenha medo! Casca de banana? Isso é uma ideia! Cala a boca! Você viu isso, Harry? Banana? Vamos, pessoal! Eles estão tão rápidos! Você está bem, senhor? Você acabou de salvar o diretor da faculdade de Elite Trum. E como sinal da minha gratidão, estou lhe presenteando com um cartão de estudante. Parece que Skyler estava no lugar certo na hora certa. A entrada para a academia de Elite é fortemente vigiada. Uau! Parada! Não ultrapasse! Mas eu tenho um bilhete dourado. Ei, saia do meu caminho. Ah, pobres. Aqui está o nosso passe. Eu tenho que escanear vocês. Uau, essas são algumas características ricas. Dennis está indo muito bem também. E quanto à pobre Skyler? Eu consigo. De jeito nenhum. Essa é a pontuação mais baixa de todas. Ah, que estranho. Oh-oh. O scanner aguentou. Me desculpe, eu estou tão envergonhada. Gente, vou estudar com vocês agora. Oh, não. Não é ótimo. Mas os colegas ricos não parecem tão animados. Ela vai me estrangular. Me solta. Ah, sim. Eu fiz amigos. Isso é algum tipo de mal-entendido. O almoço na faculdade rica é sempre requintado e caro. Mas os alunos pobres também querem comer. Comida! Comida! Suas ostras, senhorita. Temos frutos do mar no cardápio hoje. Eca! Eu não vou comer isso. É intragável. E o cheiro? Nojento! Você não sabe comer ostras? É tão fácil. Assim. Muito obrigada. Eles não têm comida normal? Já tive o suficiente. Eu não vou comer isso. O que é de errado com ela? Eu nunca entendi as pessoas pobres. Nesse ritmo, Skyler certamente não será confundida com um deles. Ah, esse... Que gostoso! É delicioso! Incrível! Aí está! Agora sim! Eu disse que estava delicioso. Mas parece que ela decidiu enganar todo mundo. Ah, sim! Fantástico! Ah, mal posso esperar para me livrar disso. Ah, já estive em todos os lugares. Paris, Londres. Mas o Japão foi o que mais me impressionou. Tchau. Falaremos sobre isso mais tarde. Eu tenho que correr para praticar. O que é esse cheiro? Eca! Uma rica aula de golfe está a todo vapor. Os alunos estão se divertindo o máximo que podem. Você pode fazer qualquer coisa enquanto a professora está fora. A estudante pobre tem um galho em vez de um taco. Tome isso. Você usa o taco para bater na bola. Assim, senhorita Mary? Eu sou boa nisso? Ah, não! Aquela garota pobre está enlouquecendo de novo. O que é de errado com ela? Sim! Ah! Isso é algum tipo de desastre! Olha o que eu consegui! Um, dois, três, quatro! Isso vai ser divertido! Ei, cuidado! Cuidado com onde você joga! E um, e dois! Bem, o que acham da minha tacada? Ups! Parece que a senhorita Mary não está se divertindo! Skyler, saia daqui! Mas, senhorita Mary, foi um acidente! Não fale, mocinha! Que injusto! Ah, que tal uma pegadinha de despedida? Vamos ver quem ri por último! Sem trapaças! Esse jogo vai ser quente! Mia, você é a próxima! Nos mostre o que você pode fazer! Um, dois, três! Ai, minha cabeça! Senhorita Mary! Mimi está jogando ovos. Eu nem sei como isso aconteceu. Enquanto a senhorita Mary está relaxando, os alunos ricos estão desfrutando de seus tratamentos d'água. Parece que alguém esqueceu suas maneiras. Ui, Dennis, você é um monstro. O que eu fiz? A aluna pobre já está aqui. Gente, tenha cuidado. Skyler, a grande onda está chegando. Uhul! Ah! O que é que foi isso? Skyler, você estragou meu cabelo!
pelo. Oi, isso é um desafio? Tome isso. Ah, o quê? Não é permitido bagunça. Dennis, faça alguma coisa. Estou tentando. Estou fazendo o meu melhor. Já chega. Vamos começar a praticar. 1, 2, 3, 4. Opa, claro, senhorita Mary. Se você diz, tudo bem. Eu sei como te ensinar uma lição. Deixa eu fazer isso. Espero que você saiba nadar. Acho que a boia de natação está esvaziando. Socorro! Bom trabalho. Toca aqui, parceira. Mas Skyler não desiste. Mesmo quando seu navio afunda. Bem, você pediu. Mãos pra cima. Mia, não relaxe. Espero que goste de brincar de esconde-esconde. Eu não sei. Ah, é claro. Skyler. Mia e Chris decidiram organizar uma pegadinha. Um bilhete de amor para Skyler. Isso é hilário. Depressa, antes que alguém veja. Esconda-se atrás do armário. Cadê meu livro de química? Hã? Como assim? Dennis me ama? Tudo bem, vou dar uma chance a ele. Ah, massa. Eu amo isso. Eu também. O que você está fazendo? Nada demais. Ah, acho que tenho que ir. Eu tenho que ir para a biblioteca imediatamente. Ah, é? Pare aí mesmo. Laço de macarrão? Por que não? Ei, meu braço! Onde você pensa que você vai, fofinho? O que está acontecendo aqui? Ótimo espetáculo! Mia, então foi você que armou tudo isso? Que vergonha! Brincar com os sentimentos das pessoas. Por favor, não chore. Bem, ok. Eu não vou. Isso aí. Você achou que eu não conseguiria? Tanto faz. Hoje tem aula de geografia VR. Vamos ouvir a Mia. Eu? Eu adoraria. Então, diga-nos onde você está. Indo para uma jornada virtual. Ulalá! Bonjour! Bonjour! É a Torre Eiffel. E o cheiro de baguetes entrega tudo. Estamos na França. Excelente, Mia. Você vai tirar 10. Merci. Dennis, é a sua vez. Excelente. Você tem uma tarefa mais difícil. Uau, que lugar lindo. A praia, a areia. Isso tudo me lembra uma coisa. Isso mesmo. Eu passo minhas férias aqui todos os anos. Eu sei a resposta certa. São as Maldivas. Bravo, Dennis. Você merece 10. Posso tentar, senhorita Mary? Por favor, por favor. Skyler? Bem, venha pro quadro. Uau! É muita neve! Um floco de neve, 2 flocos de neve. Parece que a aluna pobre está aprendendo sobre tecnologia moderna pela primeira vez. Caramba! Isso é muito divertido! Skyler parece ter perdido completamente o contato com a realidade. Toma isso, urso polar! Aí está! Senhorita Mary! Mariela! Skyler! Pare! Uau! Uma verdadeira nevasca! Um boneco de neve! E eu tenho uma cenoura! Sim! Parece que alguém claramente não vai tirar uma boa nota. Já chega! Volte para o seu lugar! Dennis e Mia estão na torcida. Vamos ensaiar. E 1 e 2. Skyler? E aí? O colégio pobre também quer dançar. Não, não, não. Você não é boa pra nós. A colega pobre também quer dançar. Mas Skyler não pensa assim. O que você acha da dança do mascote do time? Dancem comigo. Uau! Incrível! Eu senti sua vibe. Você entrou no time. Toca aqui. Quer saber, Dennis? Eu sou muito legal pra você. O que foi isso? Não. Você viu isso? Skyler não é nada além de problemas. O diretor da faculdade está agindo bem estranho hoje. Não entre. Sob nenhuma circunstância. Eu me pergunto o que ele está escondendo. Eu estou te dizendo. Definitivamente tem algo errado aqui. Vamos ensinar uma lição a essa garota nova. É, a armadilha de doces deve funcionar muito bem. Somos tão maus. Gente, onde está todo mundo? Ah, doce. Eu adoro doces. Eu
eu me pergunto quem te deixou aqui. Eu vou pegar todos. Ninguém vai nem notar. Ah, não! Skyler está cada vez mais perto da zona de perigo. Ah! E se houver mais doces esperando por mim do outro lado? Eu tenho que arriscar. Vamos lá! O Sr. Williams está brincando com brinquedos. E agora, pequeno Ted, vamos tomar chá. Ops! Não é o que você pensa. Eu não vou contar nada, no entanto. Uau! Isso é chocante! Eu não acredito! Oh-oh! Parece que o diretor Williams não estava pronto para a sessão de fotos. Desculpa! Por que você está olhando assim pra mim? Saia da minha escola! Você está expulsa! Mas isso é tão injusto! Espere um minuto, Sr. Williams. Você não quer que o mundo veja isso, não é? Então é melhor você manter a Skyler na escola. Bem, vocês conseguiram o que queriam. Isso é verdade? Obrigada, pessoal! O que eu faria sem vocês? É ótimo quando seus amigos te apoiam. É uma noite comum para os Johnsons. Eles estão desfrutando de seu chá e separando a correspondência. Contas, mais contas. Isso não é interessante. Nós não temos nenhum dinheiro de qualquer maneira. O que há nesse envelope? Parece promissor. Vamos ver? Uau! Skyler, querida, esse é o seu convite para uma escola de elite. Deve haver algum tipo de engano. Realmente é um convite. Vou estudar na escola mais cara da cidade. Ai! Você precisa ter cuidado. Mãe, olha! Ei, ei! Cuidado! Isso é um documento importante! Skyler está na lua! Uau! Hora do primeiro dia de aula! Skyler vai fazer alguns amigos e aprender muito! Que prédio grande! Skyler não pode acreditar que ela vai estudar aqui! Papai, por que você parou aí? Vai embora! Eu me viro daqui! Uau! Onde é a entrada? As outras alunas provavelmente vão fazer um tour com ela agora. Mas essas garotas não parecem nada amigáveis. Você pode dizer imediatamente que elas são as rainhas da escola. E elas precisam mostrar quem é que manda. Ei, mexa-se! Por que você está no nosso caminho? Essa nova garota não é tão fácil de se mover. Devemos nos conhecer? Carrie e Annie têm coisas melhores pra fazer. Elas não vão perder seu tempo com essa esquisita. É um pouco frustrante. Michael não se importaria de conhecer a garota nova. E aí, como vai? Bem, esse é um rosto amigável. Essa escola é ainda mais bonita por dentro. Uau! Skyler nunca esteve em um ambiente tão chique antes. Tetos altos. Tudo está brilhando e reluzindo. Até cheira caro. Estar aqui é incrível. Oi, você é nova? Você vai adorar aqui. Eu te vejo por aí. Que cara legal. Acontece que existem pessoas boas em todos os lugares. Pessoal, vamos dar as boas-vindas à nossa aluna nova. Essa é Skyler. Que sala de aula grande e brilhante. Vai ser um verdadeiro prazer estudar aqui. E lá está Michael. Eu posso sentar ao lado dele. Mas tudo é arruinado por essas duas garotas bonitas. Mordomo, leve as coisas dela. Posso ficar com sua mochila? Ei, o que você está fazendo? Isso é meu! Não, senhorita! Eu insisto! Os alunos dessa escola viajam com pouca bagagem! Não demorará muito para que Skyler se acostume com o mordomo local! Oi! E acontece que a escola rica distribui livros didáticos gratuitos! Uau! É ouro! Isso vale seu peso em ouro, com certeza! Ah! Isso precisa ser tratado com cuidado! Estudantes ricos têm armários totalmente normais. É aqui que Skyler guardará suas coisas. No entanto, alguns alunos têm armários dourados. É aqui que Amy mantém sua mesada. Isso parece mais um cofre. Hora do almoço. Esse refeitório da escola é mais como um restaurante. É tudo do melhor. Tudo aqui é novo pra Skyler. Especialmente o garçom da escola. Uau!
A especialidade do chefe são os mexilhões no molho de natas. Parece gostoso e caro. Essas conchas são realmente seguras para comer? Skyler está mais acostumada a comer sanduíches caseiros no almoço. Agora está melhor. E parece que Ryan também precisa de uma pausa na comida do restaurante. Você quer? Fique à vontade. Isso tem um gosto tão bom! O que estão comendo? Sanduíches caseiros? Ai, credo! Hora da aula de álgebra. Senhorita Emily está explicando um novo assunto. Eu tenho que focar. Mas tudo parece tão complicado. Levaria mais de um semestre inteiro para entender isso. Ok, deixe-me mostrar um exemplo simples. E claro, você só pode explicar as coisas para as crianças ricas usando dinheiro. Agora todo mundo entende. É assim que vamos aprender matemática. Isso é criativo. E a melhor parte é que funciona. Exceto que a matemática do dinheiro não é para todos. Skyler não tem dinheiro suficiente para resolver uma equação complexa. Senhorita Emily, você tem algum exemplo para 50 dólares? A aula de educação física em uma escola rica é mais como férias. Se quiser, pode nadar na piscina. Ou você pode relaxar em uma espreguiçadeira. Senhorita Emily é tão criativa. Suas aulas são sempre divertidas. O plano de hoje é fazer um treino leve. Meninas, na contagem de 1, tomem um gole de uma bebida fresca. Na contagem de 2, troque de perna. Na contagem de 3, abaixe o copo. Bom trabalho! Deem a si mesmas uma salva de palmas. Aqui está a Skyler. Essa é a primeira vez que ela vai na piscina. Então ela não vai perder seu tempo descansando. É muito mais divertido mergulhar na água. Preparar, apontar, pular! Ah, não faça isso! Todos se protejam! Skyler começou um tsunami. As meninas nas cadeiras não esperavam por isso. Como ela ousa! Estou encharcada! Meus brincos novos! Água boa! Quase tão boa quanto o lago na vila da vovó. A geografia provavelmente será mais interessante que a álgebra. O tema da aula de hoje é climas tropicais. Então hoje estamos voando para o Havaí. Aprenderemos sobre a vida nas ilhas, no local. Os alunos estão tão felizes. Na semana passada, eles voaram para a África. E nem todos gostaram. Mas todo mundo ama o Havaí. E todos os alunos já têm suas passagens. Até Skyler tem. Uau! Mas como? Algo não está certo aqui. Ah, entendi. Seu pai teve que vender seu carro para pagar essas passagens. Coitado. Ele adorava aquele carro. Mas a viagem para o Havaí foi incrível. Eu amo meu trabalho. Os alunos também estão se divertindo. E Skyler até fez amizade com suas colegas de classe. Não foi fácil. Mas as músicas do ukulele e os passeios na praia as uniram. Agora são amigas. Na escola rica, os intervalos entre as aulas são muito relaxantes. Os alunos precisam descansar antes de voltar para a aula. Maquiagem, penteado, massagem. O spa local tem uma gama completa de serviços. Ah, Skyler! Junte-se a nós! Uau! Esse lugar é ótimo! Mas os funcionários do spa ficam chocados quando vem a garota nova. O que devemos fazer com isso? Isso nos levaria dias para consertar. Ok, talvez possamos fazer alguma coisa. Vem aqui, querida. Amarre-a e vamos começar. Essa é a magia da beleza em ação. Algumas horas depois, e a simples Skyler se transforma em uma glamurosa rainha da beleza. Os estilistas estão satisfeitos. Uau! Skyler está tão feliz. Deixe os artistas trabalharem. Os alunos estão praticando suas habilidades de desenho. Estão todos trabalhando duro. Carrie está interessada no pós-modernismo.
senhorita Emily tem apenas alguns comentários sobre esse trabalho. A arte fica por conta do artista. Na escola rica, tudo que importa é quanto vale sua pintura. Carrie está chateada. Apenas 30 mil? Isso não é tanto quanto a mesada dela. A pontuação de M não é melhor. Sua obra-prima não está nem perto de ganhar um grande valor. Apenas 40 mil. Skyler está se saindo melhor com sua arte. Que talento! Esse trabalho merece uma nota alta. 60 mil. Uau! Isso é uma fortuna! E Skyler já sabe em que vai gastar sua nota. Claro, a filha amorosa decidiu agradecer ao pai. Skyler só pôde ir para essa escola cara por causa de seus pais. Eles sempre a apoiaram tanto. Yay! Agora papai vai dirigir aquele carro novo e legal. Então, vamos dar uma volta? Vamos lá! Uau! Isso tudo é tão fofo! Conhecer Skyler tem sido bom para essas pessoas.